Fala galera, que eu tô falando aqui hoje é Emanuel e hoje eu tô fazendo mais um vídeo aqui de Clash Royale. Pera aí. Tá funcionando tudo aqui certinho. Ótimo, tudo ok. Galera, como vocês poderam ver, já temos 25 inscritos. 24, mano. Só falta mais um. Só mais um. E galera, hoje tô com um deck novo aqui. Como eu não pude mostrar, ganhei lendária. Outra lendária. Isso tudo foi um barulho grátis e outro barulho da coroa. Foi tudo no mesmo dia, mano. Tem uma live aí, parece. Teve o lenhador aí. Então vamos lá para a batalha, mano. A última batalha para chegar na Arena 9. Então chegar na Arena 9. Será que nós conseguimos, tio? Ui, mano. É a última batalha, galera. É a última, mano. Se eu vencer essa batalha, já tô na Arena 9. Aí daí, né? Não sei o que eu faço. Ui, mosqueteira. Eu vou jogar uma bola de fogo. Não, melhor não. Vou jogar um golem aqui. Só pra me defender. Nossa, ele tem a bruxa. Puta que pariu. A bola de fogo ali agora vai ser. Bum! Ele levou aquela torre. Pô, tem que ir, né? Amenizar aquela parada, tio. Muito mais dano, mano. Pera aí, galera. Vai ter virado, mano. Essa porra vai ter virado. Tô dizendo. Só. Calma. Pera aí, galera. Vou botar aquele sol só pra me defender. Uma pessoa assistindo. Ó, nossa batalha ao vivo. Que ânimo. Pera aí. Mano, eu tô pensando em jogar lava bruxa. Não sei que ele vai jogar aqueles esqueletinhos. Não, mago de gelo. Se a gente matar esse bichinho aí, que eu não sei o nome, é gigante, né? É gigante. Aí uma pessoa falando, mano, vai. Seu gay. Seu pai, cuzão. Seu pai, cuzão. Nunca mais ouvi essa palavra, tio, cuzão. É que é só zoeira. Tô ligado, Rafael, tô ligado. Rafael, não atrapalha, mano. Pelo amor de Deus. Mano, tu vai ver quando chegar a hora do LX. Tu vai ver. Chegou? Mete o golem. Tu vai ver, mano, como esse deck aqui funciona. Zoeira. Claro que é zoeira, tio. Eu sei que é zoeira. Ó, isso que eu queria, mano. Ele tá cacete. Nossa, pera aí. Ui, galera. A batalha tá tensa. Aqui, os atalhos das zoeiras. Ótimo. E aí, galera. Vocês vão ver o que eu vou fazer. Cara, você teve a chance de chegar nessa porra dessa arena onde você queria, também queria. Que bosta. Nossa, vamos lá de novo, galera. Vamos tentar aqui a vitória, porque eu tava ganhando muito bem, mano, com o deck. Ó, level 10. Aparece level 8, level 7. Mas de repente aparece o quê? Level 10. Galera, eu tô nem olhando pro jogo, mano, porque eu sou muito foda. Mentira. Ó, mineirinha. Olha, puta que pariu, mano. Tô planejando um deck aqui. Tem clone ali, né? Ótimo. Vou jogar aqui. Olha. Ai, tia, tu tá fudido. Vou jogar em que lado? Eu jogo clone ali, ó. Se ele jogar nada. Aí, joga ali. Tem clone ali. Puta que pariu, mano. Olha que combo sensacional. Pô, mano, esse combo aqui não é um dos melhores, né? Mas eu uso. Ui, ainda bem que eu acertei aquele bicho. Não. Pô, mano, eu odeio, mano, o cara que joga com aquele bichinho ali.
Bebê inferno, né? O bebê inferno, né? Pô, velho, que vacilo. Ah, ele ganhou de novo, tio. Como assim, não? Peraí, galera, eu já volto.